Olá, gente. O vídeo de hoje vai ser eu e Emily comendo maionese temperada. Espero que vocês gostem. Deixa um like, se inscreve no canal. Um beijo. E não vai dar pra comer ovo agora porque o ovo tá muito caro e aqui não tem. A mãe não vai comprar. Espero que vocês gostem. Deixa um like, se inscreve no canal. Beijo, vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Ela vai pegar, minha gente. Então, ela não gostou do outro, mas ela promete que vai pegar esse, né, Lara? Aqui já tô enviado. Então, eita, ficou irado! Então, minha gente, tá muito irado essa TV. Fechou a janela só, mas eu queria que fechasse mais, porque ia ficar muito bom. Ia ficar muito barato. Ai, eu odeio isso, gente, é sério. Deixa eu botar só um pouquinho. Tá bom, Zara? Não é muito no meu, não. Porque é muito no meu, um pouco no teu. Não sei. Eu gosto, né? Vou botar água. Não, depois você bebe também. Gente, olha aqui, ó. Eu odeio. 3 e... Isso é ruim. Eu já comi aquilo, era só pra botar vocês, Zara. Então tá. Vai, para de falar. Esse gente, desculpa, por causa que ela fala muito. Parei, bota logo assim. 1, 2, 3 e... Vai! Engoli. Calma que eu vou botar lá no cima. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve no canal. Um beijo. E o do ovo, já falei que vai ser depois. Me desculpe. Um beijo. Tchau. Depois vai ter outro muito irado. Rico vs pobre. Ah.